todos, sejam muito bem-vindos ao nosso primeiro vídeo da disciplina Vídeo Instrumentalismo. Meu nome é Valentino Cabanilhas, eu vou estar aqui com vocês para a gente conversar um pouco sobre o universo dos DJs, das performances audiovisuais e do cinema ao vivo. São três vertentes do audiovisual que têm em comum, nos seus processos, a criação ou a manipulação do conteúdo em tempo real. Então, durante o curso, a gente vai ver alguns fundamentos básicos de vídeo, alguns fundamentos da linguagem cinematográfica, algumas técnicas, softwares que permitem hoje nós, como artistas, realizadores, a criar novas formas de narrativa audiovisual. Eu espero que vocês gostem dos vídeos. Qualquer sugestão, dúvida, por favor, deixe nos comentários. Eu vou ter o maior prazer em estender esse diálogo com vocês. Bom, pessoal, antes da gente entrar no conteúdo, eu queria primeiro fazer um agradecimento e também uma pequena apresentação do trabalho que eu venho desenvolvendo. Eu queria agradecer muito à Escola Vila das Artes, em especial à coordenação de audiovisual, por estar abrindo a porta para mim, me dando essa oportunidade de dialogar sobre esse tema com vocês. É um momento bem delicado, né, de pandemia, de quarentena, e espero que isso sirva para vocês para estarem se envolvendo com processos criativos durante esse momento tão complexo que a gente está vivendo. Eu venho trabalhando já desde 2009 nessa área, bem dizer. Foi justo. Eu era já vinha trabalhando com vídeo, né? Eu era videomaker, mas em 2009 a Vila promoveu um curso de cinema expandido com Alexandre Veras, né? O grande artista Alexandre Veras, e foi justamente a partir desse curso que eu senti um interesse muito grande em olhar para o audiovisual buscando outras formas, né? Buscando outras narrativas, outras formas de exibição de conteúdo audiovisual, e naquela época, junto com alguns amigos, a gente criou um anteprojeto, né, que era um grupo ali de experimentação audiovisual. A gente buscava lugares abandonados, a gente invadia alguns galpões, algumas construções embargadas, né, e a gente ali fazia um pequeno laboratório. Projetava algumas imagens e gravava isso. A gente passava horas, né, nesses lugares fazendo essas loucuras, né? E a gente depois montava os vídeos, publicava na internet, que acabou chamando a atenção de algumas pessoas na época. A gente foi convidado até para alguns festivais. Em 2011, a gente encerra essas nossas atividades em coletivo. E eu sinto a necessidade de criar um selo para assinar meus trabalhos, e aí eu fundo a Mistério, que é uma espécie de estúdio criativo. Eu desempenho várias funções no processo de construção dos trabalhos, né? Às vezes também conto com a colaboração de alguns outros profissionais, e eu venho desde então trabalhando nesse campo, realizando vídeo instalações, obras de videomapping, performances audiovisuais, trabalhando com espetáculos de dança, de teatro, criando ambientações com imagem. E no final do ano passado, de 2019, a Mistério realizou o Abstrata, Festival Internacional de Videomapping, e um festival de arte e tecnologia, arte eletrônica, né? A gente convidou algumas pessoas de fora, a gente também convidou muitos artistas aqui de Fortaleza, e além das obras de mapping, a gente também exibiu trabalhos e performances de audiovisual e vídeo instalações, né? A gente tentou abrir bastante o festival, fosse bem completo na gama de bem diverso na gama de trabalhos exibidos. E esse curso faz parte já desse interesse, né, dessa intenção de estar promovendo o campo, de estar
difundindo e até formando, quem sabe, novas pessoas interessadas em realizar trabalhos dessa linha, né? A questão da quarentena deu uma acelerada nisso e a Vila das Artes topou e eu queria aqui deixar meu agradecimento. O termo vídeo instrumentalismo ele surge primeiramente em 2001, durante a palestra do artista esloveno Markus Kosnik. O Kosnik ele é considerado um artista polimídia desde os anos 80, que ele trabalha com audiovisual em diálogo com outras linguagens, buscando novas formas de criação, novas estéticas, novas formas de apresentação também do conteúdo audiovisual. Ele dedica seus trabalhos à criação de ambientações, criação de instalações, colaborando sempre com projetos de outros artistas, né, em performances, performances de dança, por exemplo. E segundo ele, durante essa palestra, a produção de vídeo comercial que a gente conhece, como a gente conhece nos grandes estúdios, ela segue uma lógica de produção que gira em torno da compactação do tempo sobre camadas. E a divisão de trabalho dessas produções, elas obedecem a um princípio de organização muito baseado no método militar, o que para ele isso empobrece bastante, não só a criação do conteúdo, como a forma como esse conteúdo se apresenta para um público. E para ele o vídeo instrumentalismo é uma disciplina que reverte toda essa engenharia de produção, né? Ela devolve ao artista visual, ao realizador, esse poder de se apresentar a um público ao mesmo nível de um músico, por exemplo, né? Como toca o seu instrumento ao vivo, né? Que tem essa responsividade, né? Que tem essa relação também, essa capacidade de apresentar o improviso, essa dinâmica que espontânea, né, de criação em tempo real. E segundo ele, essa forma ela proporciona ao público justamente alimento cerebral abstrato, né, nas palavras dele, que é justamente a possibilidade de interagir com novas formas, novas narrativas, né, novas estéticas e novos métodos também de exibição desse conteúdo. Um fato interessante que chamou muito a minha atenção do termo vídeo instrumentalismo é que se aproxima naturalmente de um termo utilizado na música, que é o turntablismo, que é justamente essa arte de criar música a partir do uso de dois toca-discos e um mixer, né? O DJ, no caso, ele tem a possibilidade de remixar, né, a partir do uso de trechos de músicas já existentes, né, os chamados samples, e ele performa diante de uma plateia ao vivo, né, criando uma composição nova, uma estética própria, um ritmo novo. Listening to a lot of jazz and funk, and I wanted to be a part of that movement in another way instead of just being a listener. As vertentes do audiovisual que operam em tempo real, elas têm a mesma lógica, né? O artista visual, no caso, ele faz uma pré-seleção de imagens, né? Ele monta um banco de dados, uma biblioteca de arquivos, e ele ali, em tempo real, vai disparando essas imagens, vai montando, né? Seja ao som, acompanhando um som, né? Visualmente, o som de um DJ, seja a partir também de uma música própria,
né, de uma dupla, por exemplo, uma dupla de DJ e VJ que se apresente, né, fazendo uma performance, ou então a trilha sonora de um filme, né, os efeitos sonoros na exibição de um filme. Vou fazer uma breve introdução a cada uma dessas vertentes, né, do audiovisual, o VJ, a performance e o cinema ao vivo, né, também conhecido no termo inglês como live cinema, né, e como são três vertentes que se baseiam muito, praticamente nos mesmos princípios, que é criar e manipular o conteúdo em tempo real, eu vou focar um pouco mais nas características que diferenciam cada uma delas, né? E elas se baseiam mais na forma como o conteúdo é exibido para uma plateia, né? Na maneira também como se utiliza a composição sonora, né? Seja uma composição própria, autoral ou seguindo a música de um DJ, por exemplo, ou então também no aspecto da autoralidade, né, da composição visual, né, se você produz aquela imagem, se você criou aquela imagem ou você está se apropriando daquela imagem e reutilizando em outro contexto. Então tudo isso de alguma forma influencia para diferenciar um pouco cada uma delas. Bom, a atividade do VJing, ela surgiu ali por volta do final dos anos 70, no começo dos anos 80, na cena de clubes noturnos, né, de boates, de festas ali de Nova York, tá? E primeiramente era mais utilizado como um recurso visual, um elemento dentro da ambientação desses espaços, né? Então era mais uma coisa de decoração ou de, enfim, um diferencial que essas boates apresentavam ali para os seus clientes, né? Este lugar aqui, senhoras e senhores espectadores, é uma mistura de um pouco de tudo. Uma mistura de circo com parque de diversões, zoológico e alguma coisa a mais que a gente vai descobrindo ao longo da noite. Excuse me. Por que que esse filme tá rolando aqui se ninguém tá assistindo ele? Well, it's just to add to the effect of the carnival theme. Ela falou que é porque é um filme sobre carnaval e é mais ou menos a mesma coisa que está acontecendo lá dentro. Nos anos 80, o termo VJ, ele acabou se tornando um pouco mais popular graças à emissora MTV, né, que apresentava uma proposta diferente enfim, de transmissão de conteúdo, né, baseado em videoclipes. Os apresentadores dos programas sempre vinham com o termo VJ, né, que era uma maneira de relacionar justamente essas pessoas que selecionavam esses conteúdos para apresentar para o público, como uma espécie de DJ visual. Então ficou muito popular nesse período, aqui no Brasil também, e a MTV também tinha uma característica de sempre colocar na sua programação animações experimentais, né? Tinha uma estética própria, né? Utilizando muito efeitos, né? Coisas do videoclipe, né? Do início do videoclipe que se iniciava, aqueles experimentos, os efeitos que vinham muito da videoarte já também, dos vídeos sintetizadores, né? E a MTV utilizava muito isso na sua programação e os clipes também utilizavam isso muito nas suas produções. Bom, então o contexto do VJ ficou marcado por esse período, né? E se desenvolveu justamente dentro desse cenário. O VJ é aquele cara que trabalha, que exibe, enfim, seus vídeos, suas imagens dentro desses espaços, das festas, das boates, dos clubes noturnos, né? Muitas vezes segue sendo como um elemento visual, né? TVs espalhadas pelos lugares, projeções espalhadas pelos lugares, são elementos visuais que ajudam a compor uma esfera, né? Um sentimento naquele lugar.
E essa é a grande característica do VJ, né? Ele trabalha as imagens, ele adiciona ali os efeitos, ele faz uma pré-seleção das imagens que ele vai exibir, né? Ele busca, ele cria um banco de dados, uma biblioteca de arquivos, como um DJ, mixa essas imagens, adiciona efeitos, né? E exibe esse conteúdo nesse contexto, né? Dificilmente, bom, era muito incomum que os DJs criassem seus próprios conteúdos, né? Geralmente buscavam trechos de filmes, né? Pequenas partes de conteúdo visual, imagens já feitas, e a criação do DJ se dava justamente nessa mixagem, nessa mescla, nessa mistura, né? E na adição de efeitos, transformando esse conteúdo em outras coisas, né? Trazendo novos elementos visuais para esse material que já existia em outro contexto. Então, o papel do VJ ele é basicamente esse. Claro que os VJs hoje eles exercem uma série de outras atividades, mas a atividade principal é o que o VJ hoje inicia geralmente seus trabalhos fazendo isso, né? Criando uma seleção e utilizando esses espaços da cena noturna para apresentar seus trabalhos. Já no caso de uma performance audiovisual, a gente tem muitas similaridades e outras diferenças, né? A diferença principal é que durante uma performance audiovisual, o público ele tem a sua atenção voltada para aquela performance. Né? É diferente do VJ que está ali compondo um espaço através de seus visuais, a performance audiovisual ela é o foco principal de uma audiência. Né? Tem ali uma apresentação, né? Geralmente pode ser um artista solo, né? No caso ele tanto dispara as músicas como as imagens, ou pode ser uma dupla também, ou enfim, um grupo. Né? Mas no caso é uma performance ali que está se apresentando para o público. Então essa é a principal diferença entre os dois, no, na minha opinião, né? Nas minhas pesquisas. No caso da performance audiovisual, o artista visual ele pode, ele muitas vezes cria, né, o seu próprio conteúdo, né, e apresenta isso ao público. E outra grande diferença também é os espaços. Embora uma performance audiovisual também possa se apresentar numa casa de show, numa boate, né, mas eles também podem chegar a se apresentar em outros tipos de espaço, que não são necessariamente espaços de festas, né? No caso pode ser um festival de arte, né? Pode ser feito num museu, pode ser feito, enfim, num teatro, outro tipo de relação mesmo, né? No caso a imagem e o som está dialogando, está interagindo diretamente, né, com o público. E no caso do VJ não, né? No caso do VJ ele seria ali um elemento a mais, né, dentro de outros interesses que o público está tendo naquele espaço da festa, né? E eu acredito que a maior diferença entre os dois seja essa, porque tecnicamente a gente tem equipamentos, os mesmos equipamentos, né, uma metodologia muito similar também de pré-seleção de imagens, né, de organização de uma biblioteca de arquivos.
E ali o artista, no momento, na hora, ele vai soltando aqueles arquivos, os trechos dos vídeos que ele selecionou, de acordo com a composição sonora, né, que foi escolhida, né? Seja ele tenha criado, ele tenha composto, ou se ele se apropriou também da questão sonora de outras pessoas, ou tem uma banda que ele trabalha junto, enfim. É, tem ali um conceito uniforme, né? Um conceito muito mais integrado entre áudio e vídeo. É muito comum também, no caso da performance audiovisual, o artista trabalhar na ideia de uma música visualizada, né? De trabalhar, você fica bem evidente a relação do áudio com o visual, né? Então, muitos artistas se apresentam no que se chama de música visual, por exemplo, né? Então você tem ali animações, você tem técnicas que permitem com que elementos visuais possam reagir a elementos sonoros que estão sendo apresentados ali naquele contexto, né? No caso do cinema ao vivo, é um gênero relativamente novo no meio desses que eu comentei agora. Ele nasce justamente das possibilidades técnicas, né, tecnológicas que surgiram a partir da busca, né, que essas duas vertentes já vinham carregando, né. Embora o cinema ao vivo ele busque uma separação total do cinema convencional, como a gente conhece, o cinema ao vivo ele busca muitas vezes trabalhar outro tipo de configuração de telas, duas telas, três telas, quatro telas, às vezes utilizando espaços que são 360 graus, né? Teatros que possibilitam que o público possa ter diferentes perspectivas do filme, né? A lógica técnica é a mesma da performance audiovisual e do VJ. Você tem ali uma plataforma onde o artista ele vai disparar essas imagens, esses sons em tempo real. Ele vai estar ali junto com a plateia e naquele exato momento ele tem uma pré-seleção, né, de imagens, no caso um filme. Né? Ele grava aquele conteúdo, ele grava aquele material, ele tem orientação que não depende exclusivamente do áudio, como a gente tem no VJ ou como a gente tem até nas performances audiovisuais. Ele tem ali um projeto narrativo muito claro, mas
com esses recursos de tempo real, ele trabalha também, ele se deixa levar muito pelo improviso, né, pelo momento ali, o sentimento que ele tem naquele momento para apresentar aquele material. Então, muitas vezes ele pode mudar a ordem das cenas, ele pode mudar a forma como o público vai se sentir com aquele conteúdo, né? Então, ao invés de um padrão fechado, uma narrativa fechada em que todo o público ele vai ter acesso ao mesmo tipo de linha narrativa, no caso do cinema ao vivo, o artista se permite mudar esses blocos, né? Colocar blocos de uma forma diferente, mas sempre em cima do conteúdo que ele já tem gravado, né? Do mesmo conteúdo, porém ele pode inverter a ordem dessas cenas, né? Meu nome é Bruno Viana, eu venho de muito tempo misturar narrativa, principalmente a linguagem cinematográfica, com as artes digitais, com as potencialidades, com o que o meio digital permite. Só que é uma longa-metragem de ficção, narrativa, que é editada ao vivo. Então eu tenho. É um filme que não tem nenhuma montagem prévia. Eu preciso começar do zero e eu tento até o final da sessão contar uma história que cada dia é um pouco diferente. Fora isso, em contato com o público, né? Porque quase sendo uma estação de metrô, hoje a gente tinha uma plateia que era basicamente a gente saindo da escola e do trabalho. E aí, você vê, como eu faço um filme diferente a cada sessão, eu já penso um pouco como é que será esse público, que filme que eles vão gostar, até que ponto eu provoco eles ou não. O que eu gosto desse projeto é que a tecnologia permite que a gente traga esse imponderável para a sala de cinema, né? Às vezes vou lá, aperto o botão errado, e aí o que acontece a partir daí, né? Estou sempre conversando com o Rodrigo, que faz a música ao vivo, vamos experimentar tal coisa, tal cena. Optimistic. I can say that for 112 years, if you believe that cinema started with the Lumiere brothers in 1895, we've only seen a prologue to cinema. We've never truly ever seen any cinema. And again, I suspect that most people believe that what we have is sufficient unto itself. But you know that adage that some people will never try to mend something which they don't think is already broken. And I think, despite all those extraordinary apologists for the cinema, most of them French, in the 1920s, cinema has had a very disappointing trajectory. We've ended up with bedtime stories for adults that essentially copies the theatre and gets all its information from the bookshop. So the search for an autonomous cinema so far has failed. That sounds very pessimistic. But I do believe that with the new technologies and the post-digital revolution, we will find at long last to find an opportunity for cinema to be entirely autonomous. Let me give you two quotations. Picasso said, "I do not paint what I see, but I paint what I think." And Eisenstein, who I certainly would regard as the greatest filmmaker ever, certainly the same, I suppose, reputation you can apply to him as you might to, shall we say, Shakespeare or Beethoven, and there are precious few filmmakers you could posit so high. On his way to Mexico, he passed through California, and surprisingly, he met Walt Disney. And he said that Walt Disney was the only true filmmaker. And I'm sure he wasn't referring to Walt Disney's anti-Semitism, his sentimentality, or his great business sense. But was using him as a fulcrum to suggest, as a supreme cartoonist, he starts with a blank sheet. So if you make a comparison between the Picasso quote and the Eisenstein quote, you can see, in a sense, they're both talking about the same thing. So we don't need a cinema of text and mimicry, which is what we have. We need a cinema of intense
recreation, and I use that word twice, recreation and recreation. We don't have that yet. But with the notion of starting all over again, essentially, think of Picasso, think of Eisenstein, from a blank sheet, maybe there's ever possibility that cinema, in a curious way, starts now. Bom, pessoal, espero que tenha ficado claro para vocês essa breve introdução a essas três vertentes do audiovisual. Esse foi o vídeo da nossa primeira aula, certo? Na segunda aula a gente vai falar do contexto histórico, né? A gente vai falar das bases e dos fundamentos que fizeram possível, né, a existência desse campo do audiovisual. Eu espero que vocês tenham gostado e vejo vocês no próximo vídeo. Obrigado.